aqui querendo curar você com essa chuva. Aleluia. Sobre os filhos de Sião, sobre o povo de Jerusalém, sobre aqueles que estão dentro de Deus. Sobre os filhos de Sião, sobre o povo de Jerusalém, sobre aqueles que estão sedentos de Deus. Vai chover, Senhor, e derramar sobre nós águas que limpam, águas que jorram, águas que curam enfermidades, águas que regam e que transportam todo o teu ser. A igreja do Senhor Jesus. Uma chuva de bênção está sendo derramada aqui neste lugar. E você pode sentir todas as árvores secas. O Senhor tem profetizado, dizendo que vai tornar novamente verdes. Todos os lírios ficarão verdes. Você pode pedir ao Senhor nessa noite.